Olá a todos, sejam bem-vindos mais uma vez às Lendas, Mitos e Tradições de Portugal. Bem, eu pus um post no Facebook a explicar que, em termos técnicos, as coisas não estavam a correr muito bem, por isso este vídeo é um pouco experimental, mas não quis deixar, visto que vim até à Malcata, de vos mostrar as histórias dos lobisomens. E como hoje é quinta-feira mágica, toda a gente sabe o que é que significa, certo? Noite de criaturas como o lobisomem, achei que talvez pudéssemos ir à procura de um. Que tal? Querem vir comigo? Vamos lá então. Estamos ao pé da Serra da Malcata, ou da Gata, do lado de Espanha. É daí que diz o povo, pelo menos quem vive até, imaginem, a aldeia do Sabugueiro, no Alta Serra da Estrela, que vêm os lobisomens. Lobisomens esses que, já vos expliquei, são uma grande mistura. Homem, lobo, cabra, cavalo, burro, enfim, uma data de criaturas que fazem um ser monstruoso. Será que anda algum por aqui? Acho que nas encruzilhadas é que é pior, porém nunca se sabe. Vamos continuar a nossa volta. A Serra da Malcata é conhecida pelas suas histórias de lobisomens. A beleza natural, os seus bosques misteriosos e as crenças dos homens servem para alimentar estas lendas. Caminhar por aqui, tendo por detrás de nós a Serra da Malcata, é simplesmente mágico. É impossível não acreditar que algures, escondido num buraquinho, seja um lobisomem, uma bruxa, uma fada, uma meiga, uma nereide, não, sabem que falta-nos o mar, mas uma ninfa do bosque, algo que se esconde por aqui, até mesmo o diabo, por isso toda a cautela é pouco. Quando vierem para aqui passear, tenham atenção, muita atenção. Podemos nos encontrar com qualquer coisa estranha. Os olhos de qualquer um de nós ficam maravilhados com a paisagem. E quando entramos na floresta, na imensidão daquele mar de árvores, perdemos-nos nas histórias das nossas avós e desejamos nunca mais regressar à realidade. Daqui, um lobisomem pode vir de qualquer lado, mas como eu disse, as encruzilhadas são os sítios mais perigosos. Porém, estão a ver atrás de mim esta vegetação? Seria muito fácil. Conhecem a história dos três porquinhos? Aqui ninguém tem casas, nem de palha, nem de madeira. Só pedra, granito ou xisto. Por que será? Não sei, talvez por causa dos lobisomens. Seja como for, estamos no Geoparque da Natortejo e é muito fácil encontrar por aqui fósseis. Fósseis como as trilobites, um dos primeiros animais marinhos. Vale a pena vir até cá conhecer e vale a pena vir, é óbvio, conhecer as histórias, lendas e tradições locais. Como, por exemplo, as histórias dos lobos, as histórias que os pastores nos contam, porque a verdade é que de algum lado veio as histórias dos lobisomens, certo? Não vieram do nada. Querem conhecer uma delas? Deixem ver, está a ficar um bocado escuro. Se eu vos conto uma sem ser apanhada por um deles, entretanto. Corre, criança, corre. Fecha-te em casa às sete chaves.
deixa passar a noite sem espreitares pelas janelas, e apenas as unhas a arranhar as portas ouvirás. Mais tarde, antes do amanhecer, os lobisomens ouvirão o chamamento da floresta e para lá voltarão. Imaginem, não há muito, muito tempo atrás, talvez aí há cerca de uns 70 anos, visto que a senhora que me contou tem hoje perto de 80, ali para os lados de Belmonte, dizia ela que estava a brincar mais os irmãos, um bocadinho longe da mãe. A mãe andava a tratar da horta e não estavam no meio do mato, estavam muito perto de casa, na vila, na zona antiga de Belmonte. E acreditem ou não, assim, do nada, as árvores atrás dela começaram a mexer. Ela começou a ouvir rosnar e uma coisa horrenda, como ela diz, monstruosa, que ela não fazia ideia do que era, veio simplesmente na direção dela e dos irmãos. E o que é que ela fez? Desatou a correr, como é óbvio, com medo, porque não fazia ideia do que aquilo era, nunca tinha ouvido sequer histórias de lobisomens. Ela diz que devia ter uns 5 ou 6 anos, os irmãos eram um bocadinho mais novos. Portanto, imaginem estarem no meio do mato e aparecer uma coisa dessas. Não vamos imaginar, porque eu estou no meio do mato, por isso vamos, mas é embora voltar. A quinta-feira é mágica, ou amaldiçoada, segundo o povo. As aldeias mergulham na escuridão e o homem fica em silêncio. Tudo isso para que a sua casa possa passar despercebida perante o ser monstruoso que corre como louco pelos caminhos à sua volta. Desejando, dentro do monstro, trazer de volta o homem. Bem, está a anoitecer, portanto é hora de lobisomem. Não das bruxas, dizem que as bruxas, tal como o diabo, vêm lá para a meia-noite, mas os lobisomens esses, o seu fado ao destino, sabem que os lobisomens normalmente são o sétimo filho de um sétimo filho, como as bruxas são a sétima filha de uma sétima filha. Mas qualquer um de vocês, homem ou mulher, pode ser. Mas estava eu a dizer que eles não têm ordem para voltar, nem eles, nem a procissão dos mortos. Podem passar em qualquer altura e é preciso cuidado, muito cuidado. E eu estou precisamente aqui, perto de uma encruzilhada. A pior zona para se estar a esta hora da noite, por causa dos lobisomens. Conta então o povo que as encruzilhadas como esta são dos sítios mais perigosos. Mas é aqui também que quem ama um lobisomem, seja ele homem ou mulher, pode, por exemplo, tirar-lhe aquele destino cruel. Como? Com um pico. Um pico daqueles de atiçar os bois. Exatamente, não é preciso matar, é óbvio, não é? Mas sim salvar, tocando-lhe com o pico. Agora é preciso coragem, porque quando eles estão transformados, mesmo que amem a pessoa, não fazem ideia de quem são, nem de quem a pessoa é. Normalmente, os lobisomens não matam ninguém, evitam isso, mas podem morder. O que significa que, se forem mordidos por um lobisomem, é melhor fugir, porque as vossas quintas-feiras deixam de ser noites de descanso. A floresta chama os lobisomens e sempre chamará.
Não sei porquê, mas algo me diz que está na hora de voltar para casa. Conseguem ouvir o barulho? Lobos? Sim, há lobos por aqui, felizmente, mas estão escondidos. Não vão os homens querer caçá-los. Mas isto não parece o barulho de um lobo. Se é um lobo, é um lobo estranho. Acho que talvez seja, não sei, melhor. Bem, parece que sobrevivi a mais uma noite no meio do mato, numa quinta-feira mágica. Ou será que passou por mim um lobisomem e eu fui mordida? Terão de estar comigo numa quinta-feira à noite para terem a certeza de que tal não aconteceu. Muito obrigada por estarem aí desse lado. Não se esqueçam, subscrevam o canal, ponham um gosto, ativem o sininho para receberem todas as notificações e vamos continuar com esta loucura das lendas e mitos de Portugal e o mais perto delas possível a partir de agora. Beijinhos a todos!